senão ela vai perder o voo. Aceitar o desafio, eu vou cantar um samba pra você dançar. Esse swing provoca arrepio. Venha pra segundo, o show vai começar. Se você aceitar o desafio, e eu vou cantar um samba pra você dançar. Esse swing provoca arrepio. Pegue o tabaco, o show vai começar. Vou pedir pra você vibrar, vibrar, vibrar. Eu vou pedir pra você mandar. Chora, viu? Quebra! Ei, Lico! Tá bom aí, pai? E a galera não vacilou. Deixa a poeira subir. Canta aí, canta aí. Eu saio do compasso, mais uma vez eu quero ouvir. Quinta versão, pegue a primeira, Se você aceitar o desafio, eu vou cantar o samba pra você dançar. Esse swing provoca arrepio. Pegue o cabelo pra começar. Vou pedir pra você vibrar, vibrar, vibrar. Vou pedir pra você mandar. O quê? O quê? Palmas pra Anitta. Essas duas músicas a gente botou especialmente pra ela, que tem que ir embora, senão ela ia ficar até as 5 da manhã com a gente aqui. É, meu irmão. Alguém aí vai ficar até as 5 da manhã? Sério? Então deixa eu aproveitar essa deixa. Deixa eu perguntar uma coisa aqui importante a vocês. Não é possível que uma hora dessa... Que hora é essa aí, gente? Quem tem horas aí? Que esse meu relógio aqui, a gente carrega ele 3 da manhã? Deus é mais. Gente, vem cá. Vocês não têm o que fazer, não, é? Não é possível, não. As pessoas não entendem isso, sabia? Você tem o que fazer. Então vá-te embora. Bota a mão pra cima, bate palmas pra Anitta! Você é show de bola, meu amor. Muito obrigado. Que Deus te abençoe. Fique à vontade. Gente, estou aqui desde 10 da noite, vocês devem estar cansados de olhar para minha cara. Mas obrigada pelo carinho de vocês, eu amo estar aqui em Salvador. Um beijo! Vejo vocês no carnaval, tchau! Tchau! Um beijo, Anitta! Deus abençoe! Ah, o carinho é gigantesco. Ó, eu não posso dizer assim, pode ir embora vocês também. Eu vou falar isso aí. Vocês ficam a hora, até onde vocês quiserem. Eu só vou dizer uma coisa. A música que a gente vai tocar agora, você adora. Meu avião tá indo embora, meu avião tá saindo. Seu avião tá saindo. Tomate, eu só vou dizer uma coisa. A música que a gente vai fazer é uma das que você mais gosta da harmonia. Ainda vou tirar uma chifra com sua cara agora. Já que você tá compondo em inglês, né? Ô Val, tá, é. Chegou lá agora e só compõe em inglês. Meu ia tá falhando, viu, preto?